Isso por aí para trás. Vais à frente. Tens um suporte para o telefone. Tem um suporte no cantil. É isso que eu pensar. Um suportezinho para meter o cantil na moto. Com uma tu estiveste a montar a mala na moto, meteste o que dentro da mala, nada? Nada! Mas já lá está. Filipe, mas é assim, ele mete o suporte e põe uma palhinha e vai a distante. Não, olha, pendura aqui do lado, eu dou-te os suportes da câmera. Eu gosto É de ver, verdade, uma gosto de ver. palhinha enfiada na Não, boca. foda-se. Estamos a conduzir, meu. Está bem? Epá! Há limites. Há limites. Deixa uma moto no meio do mato. Olha, vamos lá se está certo. Está na posição correta. Parece-me bem. À direita. Tá?